E o incrível sorteio mensal do mês de maio é de uma Alp Dragon Lore com adesivo dourado Cracóvia 2017 no scope e um iBuyPower. E mais 10 facas Lore, sendo elas duas Butterflies, duas Karambites, duas M9s, duas Baionetas e dois Canivetes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$85 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora lá. 3, 2, 1, foi. Mas, guys, esse mês que vai entrar agora, a gente vai fazer bastante conteúdo diferente lá na gringa, hein? Lá nos Estados Unidos. Vai ser da hora. Eu não quero fazer aqueles conteúdo muito padrãozão, não. Igual todo mundo faz. Quero fazer umas paradas mais focadas no CS mesmo. Ítalo Francelino. Tava interagindo durante a partida, ganhou. Aí você tem 3 minutos pra responder aí no sussurro, irmão. Só, tipo, manda um oi aí, só pra eu saber que você tem acesso ao sussurro. Você tem até as 4:04. Porra, guys, na moral mesmo, tem que verificar o sussurro aí. Vai levar repique à toa. Paulo, espero, menino, é difícil ganhar. Tomar F nisso é foda. Mas é isso que eu falo. Vocês pensam que nunca vai ganhar. Aí vocês deixam pra fazer a parada pra receber o prêmio. Vou dar um exemplo. Pra você receber o prêmio da Mega da Virada, você tem que ter uma conta na Caixa Econômica Federal. E eles avisam antes. Aí você joga na Mega da Virada, ganha. E não fez a conta. E perde. É foda que é repique. Infelizmente, irmão. Infelizmente é repique. Iolo 777. $100 usando o cupom CAL vai virar 130. Ai, 200 que eu falei, né? 200. Irmão, conta virgem já vai chegar abrindo 10 Invisible. Cuidado com os GHs. Se alguém adicionar você na Steam como administrador do CSGONET, é fraude. E toma. É assim. Ou ripa ou corre pro abraço. Eita! E não é que deu bom? Ai, que good! Ele nunca tinha aberto caixa no CSGONET, nunca tinha visto nada. Nas primeiras 10 já veio um provérbio 9939. Meu Deus, guys, se esse 3 fosse um 9, ia ser 99993. 99993 era uma Alp de Prince de $2,500. É louco! O resto já tava aqui alinhadinho. Só não vai ser escamada, 82. A 282 é foda. 44. Nossa, aí sacaneou. $93. Tô tentando esquipar 3 red, mas não tá dando. Não tá dando. Ai, se eu desse o tiro. $75. Cheguei agora do trampo, abre o sorteio do pico. É impossível não. Guerreiro! É, agora é o tiro. Bora. Ei! Para. 69! Porra, a gente acertou, faltou saldo. Era o tiro. Timing, tipo, foi certo. Mas faltou $1. Vamos pegar pra ele uma faca Tiger Tooth, que é a liquidez de venda até que ok. Aí, galera.
Você não pode fazer troca na Steam. Vai ter que retirar essa restrição aqui, irmão. Aí depois você pode vir aqui pegar a sua faca Tiger Tooth. Essa faca Tiger Tooth aqui, que vale a burdoada, R$1.700. $326. Depositou duzentão. Tá bom demais, Caixa Invisible pagou. Olha os gritos agora. Olha os gritão. Oh my god! $8.27 na lua. Vamos querer pagar? Ei! Ah, nem beitou. Eu gosto é quando beita. É isso, guys. Depositamos 200 pra ele usando cupom calvo. Saímos com uma faca de 325. Legal demais. Parabéns, Diego. CSGO.net, cupom calvo. 30% de bônus no seu depósito. Ele nunca tinha aberto caixa nenhuma aqui no CSGO.net. Nunca tinha feito um aprimoramento. Nunca tinha feito nada. No primeiro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nas seis primeiras caixas que a gente abriu aqui na conta dele, a gente já conseguiu um Probably Fair 9939. E virou essa faca. Parabéns. Agora, irmão, só dá aquela regularizada na conta Steam pra daqui 15 dias você conseguir remover aqui a skin do site pra sua conta. E aí você vende e já, pô, consegue dar pelo menos uma entrada aí no PC. Dá pra você... Tipo, tem PC de 3 mil que roda CS. Dá pra você, tipo, pô, já vai dar uma ajuda legal. 3 mil, 2.500. Já dá pra jogar um CS. Ama.